Oi? Oi? Por quê? Não, mas eu acompanho, pode ir. Essa gente é muita medrada. Eu acho que é um sapo que fica com medo. Sapo? Não. Arrumaram carregar vocês duas, né? Não, é porque tem muito mosquito. Mas é só quando acende o farol aqui. Sapo curu. Ouviu? Ouviu? Quem ouviu? Ouviu. Então... Não, quero. Sim, tu ouviu? Vem aqui, ó. Vai, sobe aqui. Segura, Lu. Segura. Sobe. Não, segura, esse aqui segura. Esse aqui era o ajudante que você tá falando, né? Oi? Não, olha aqui, ele disse que tem um capítulo agora muito, era maior. Tá isso. Olha pra frente, filho, não tá no cocô do bicho. Olha, papai. Tá melhor. O meu é mais forte. Ela é forte. Né? Não tô filmando ainda. Na beira do rio. Que você tá procurando pra isso, Jacaré? É. Não, não, a minha pai é branca, né? Você vai falar. A minha é branca. Ah, você precisa de balão. Meu pai pega mais. Aí a gente tá indo pra casa. É, tu não queria ir pra casa, não? Não. Queria ver. Olha! Olha aí, ó! Cadê? Ouviu? Ouviu ele? Aham. É mentira. Tá pra lá. Nossa! É mentira. Tá vendo, pai? Nossa! Deixa que eu fico com o pau. Cadê a minha lanterna? Ela tá lá. Pai! Olha o vagalume, Gabriel, tá vendo? Vagalume. Ó, ali, ó. Ali, o vagalume. Pega aí, pega aí. Pegar o quê? O vagalume. Cuidado, tem formiga, tá? Vou fazer uma capa pra vocês verem lá. Eita, que tem formiga, vem, sobe, sobe, sobe. Sobe, tem formiga, gente. Ei, ei, ei. Liga bem aí.